individualiste, illégaliste, anarcho-syndicaliste, plateformiste, anarchiste chrétien ou encore anarcho-primitiviste, l'anarchisme a presque autant de sensibilité qu'il n'a de figure. Je pense que la première chose que nous devons définir ici est l'anarchisme en tant que philosophie politique, tel comme existe le marxisme, tel comme existe le libéralisme, tel comme existe la social-démocratie. E existe a ideologia política, como dizer assim, fascista, por exemplo, que estaria num campo extremamente oposto ao do anarquismo. Né? Eu costumo dizer que o anarquismo tem dois princípios básicos, igualdade e liberdade. O liberalismo, embora a palavra nos remeta à ideia de liberdade, que efetivamente tem essa perspectiva, mas é uma liberdade que é uma liberdade de mercado. É uma liberdade para compra e venda, é uma liberdade para a propriedade privada. Para o marxismo, por exemplo, o marxismo defende muito a igualdade. Né? Tem um ponto da defesa da igualdade, mas também negligencia, em grande medida, a liberdade. Quer dizer, a igualdade, o capitalismo, o marxismo, aliás, desculpa, vai fazer uma crítica ao capitalismo, né, profunda, dizendo que o capitalismo é baseado na desigualdade social e na exploração do trabalho do homem pelo homem. Então ele vai defender assim, que todos devem ser iguais, mas mediante, na passagem do capitalismo para o comunismo, sob a tutela de um Estado. E um Estado que vai estar sob o governo, segundo Marx, dos proletários. Ou dos operários, que é a vanguarda revolucionária para o pensamento marxista. É, onde fica a liberdade aí? Você deixará de obedecer a governos capitalistas, segundo Marx, mas você vai estar subordinado a governos operários, né? Nesse período de transição. Esse período de transição ele nunca se concretizou em todos os lugares que aconteceu a revolução em nome do marxismo. Né do capitalismo, frère-ennemi do comunismo d'État, l'anarchisme n'a pourtant eu de cesse de souffler son vent de révolte sur le monde. Et si certains libertaires purent se changer en criminels, jouant du revolver ou faisant parler de la dynamite, on oublie qu'ils furent nombreux à proposer des alternatives et entamer des révolutions sur les cinq continents. L'anarchisme tem um ponto fundamental que vai diferenciar dessas outras ideologias, que é a ideia da capacidade, a defesa da capacidade de que o homem pode se autogovernar. Isso é um diferencial fundamental do pensamento anarquista. Ou seja, você não precisa ser governado por ninguém. Daí vem a ideia da liberdade. Na medida que eu sou governado por qualquer pessoa, eu tenho que obedecer ordens ou leis criadas por essa pessoa ou por esse grupo político, etc. Então, nesse sentido, não tem minha liberdade. Por mais que seja um governo representativo, quando eu me autogoverno, eu tenho liberdade. Porque eu escolho as leis, as regras com as quais eu vai funcionar a sociedade na qual eu estou vivendo. Na medida que eu delego isso para outra pessoa ou para um grupo político, eu já não tenho minha liberdade. Para ajudar a entender o anarquismo, a gente tem que diferenciar um pouco a ideia central de liberdade dos anarquistas com liberdade dos liberais. Então, para os liberais, a liberdade significa a minha liberdade termina quando começa a sua, ou a sua liberdade termina quando começa a minha. Essa é a liberdade para o pensamento liberal. A liberdade para o pensamento anarquista é a sua liberdade é a extensão da minha. Ou seja, eu só sou livre quando você também é livre. Quando eu vivo em meio a pessoas livres. Se tiver um único escravo, não haverá liberdade nessa sociedade.